pessoal, tudo bom com vocês? Bom, vamos continuar com a nossa aventura de construir monstrinhos. Vamos lá! Então, essa semana a gente já fez alguns. Começamos com a live de sábado, esse daqui. Depois a gente fez este, deixa eu ver, este daqui. Depois fizemos este. E esses, todos eles já estão com vídeos aí no canal, tá bom? Só se divertir. Então, agora a gente vai pro próximo monstrinho. Para construir, vocês sabem, quem me acompanhou na live sabe como que a gente está fazendo. Quem não acompanhou, visita aí o canal, procura a live de monstrinhos. Aqui vocês vão ver vários exemplos de boquinhas. Olha lá. Vários exemplos de boquinhas. De olhos. Esse daqui, esse projeto, essa parte aqui do projeto eu fiz na live, explicando para vocês como construir o catálogo de modelos, né? Então, aqui bocas, olhos, formas, narizes, orelhas e chifres e pelos e cabelos. E pode fazer assim também. E os narizes aqui, ó. Então, eu vou usar esses narizes aqui. E aqui eu já desenhei mãozinhas, que eu ainda não usei essas mãozinhas. Mas eu tô desenhando porque eu vou deixar um arquivo para vocês fazerem download lá no clubinho, tá? Quem não conhece o clubinho é o Arte Clube Rosana Penzi lá no Instagram, que você pode fazer a sua inscrição por R$19,90. Tem um monte de vídeos, de tutoriais de pintura de lápis de cor, em livros de colorir, coordenação motora, e agora eu vou colocar esses arquivos dos monstrinhos. Lembrando que as lives e os vídeos dos monstrinhos é aberta porque a gente tá em comemoração de Dia das Crianças até o Halloween, tá bom? Mas eu vou deixar um tutorialzinho lá exclusivo para vocês também. E esses daqui, olha só, que eu já tinha feito de modelo, né? E esse daqui eu desenhei numa live lá ao vivo. Gente, muito legal, né? Então vamos lá. Vamos construir os nossos monstrinhos. E eu vou usar hoje. Ontem eu usei esse formato aqui, né? Acho que foi isso. Eu vou usar esse formatinho aqui, ó. Eu usei esse, vou usar esse. Vamos lá fazer monstrinhos. Bom, essa introdução eu fiz para você que tá chegando agora, que não sabe o que tá acontecendo. Eu quis explicar para vocês como que a gente, né, tá construindo tudo isso. Lembrando que depois que você fizer as grades com os modelinhos, você pode fazer os cardzinhos assim, ó, para você ir construindo os seus monstrinhos de forma aleatória ou combinada mesmo, tá? Então, aqui são boquinhas, ó. Olhos, tem olhos mais meigos, olhos mais nervosos, mais expressivos, menos expressivos. Aqui é boca. Olha só, para você ter uma ideia. Esse daqui, você vai ver aí no vídeo depois, tá? Mas é só para você ter uma ideia, olha só, esse olhinho aqui é esse olhinho aqui, ó. Esse olhinho é esse, tá? Então, aí a gente vai procurando aqui. Eu vou pegar esse olhinho hoje para você ver que dá para fazer coisa bonita
com um olhinho bem simplesinho. E a boquinha. Eu quero um monstrinho sorridente. Não quero ele bravinho dessa vez. Eu acho que eu vou pegar da... Como eu ainda não selecionei todos nos cardzinhos, eu tô construindo os meus cards ainda. Então, eu vou pegar aqui no outro catálogo. Eu quero essa boquinha aqui, ó. Essa boquinha aqui, tá? Então, vamos lá. Então, a forma que eu tinha falado é uma forma assim, uma batatona. Ó, ela é assim e eu vou fazer aqui assim. Dá pra ver aí? Vamos ampliar. Ó, aqui você consegue ver melhor, certo? Então, aí depois a gente vai passar linha do olho, linha do nariz e linha da boca. E eu vou desenhar primeiro o nariz. O nariz, eu vou desenhar esse nariguinho aqui, ó. Não tem nenhum nariz que eu quero. Eu quero esse nariguinho aqui, ó. Assim. Só um coraçãozinho bem suave. A boca, eu vou desenhar aquela boca que eu mostrei pra vocês. Que é essa bocarra aqui, ó. Esta. Então, vamos lá. Eu quero deixar ele com uma expressão bem fofinha. Eu não quero monstrinhos com cara de bravo. Olha lá. E o olhinho, esse daqui. Linha do olho. E o cabelinho dele, eu vou fazer assim, ó. Esse dentinho aqui, eu tive uma ideia. Eu vou mudar ele aqui. E vou fazer uma presinha assim, ó. Pra ele parecer com um vampirinho. A orelha dele deve ficar por aqui assim. Eu vou fazer uma orelha pontudinha. Aí ficou menor. Olha lá que bonitinho. Esse daqui vai se chamar Batiminho. Ó, ele tem. Asinhas. Com unha.
Se você quiser copiar os meus monstrinhos para você aprender a fazer, a releitura é interessante para quem está aprendendo. Pode copiar. E depois que você copiou, você altera algumas coisas para você conseguir desenvolver a criatividade. Então, aí você altera olho, boca. Olha lá. Quem disse que não dá para a gente brincar de Halloween sem fazer aquelas coisas mórbidas? Eu não gosto muito daquelas coisas pesadas, sabe? Eu gosto de coisas assim. Olha lá. Ele tá com terninho de risca de giz. Que bonitinho. Tá com a mãozinha para trás e tá com. Vou fazer uma perninha mais gordinha aqui, ó. Vai acompanhando aí. Gente, eu entro nessas lives assim, nessas lives não, nesses vídeos, ou até mesmo nas lives, sem planejar o que eu ia desenhar. Eu tô criando na hora aqui com você. Um sapatinho social. Pronto, ó, já desenhamos o nosso batiminho e aqui eu vou fazer uma olheira nele e uma sobrancelha. Olha que bonitinho. Aqui em cima eu vou tirar essa linha. E agora a gente vai contornar. Bom, eu vou usar uma caneta. Essa caneta aqui, eu nem sei se ela é à base de água, mas vamos ver. Deixa eu ver aqui. Porque eu guardei aquele jogo que eu tava usando, mas eu não sei onde tá. Muita correria, né? Então, essa daqui, apesar que eu vou pôr outra aqui, assim, eu deixo o link para vocês, que essa daqui também é muito boa. Eu vou deixar o link para vocês lá. Deixa eu ver aqui a minha caneta. Essa daqui. Depois eu deixo o link lá para vocês. Me Pour Pen Line. Essa daqui é o número 8.
Oh, que bonitinho o batiminho. Que é só para indicar que o cabelo dele está com gel e está com brilho. Eu vou pegar uma com outra caneta que eu tô achando que essa tá muito grossa. Aqui, 0,5. Olá, vamos realçando as linhas. Quanto mais a gente vai fazendo, mais a gente vai tendo ideia, desenvolvendo, e é muito gostosinho e divertido. E vai pegando aí as ideias para você desenvolver o seu. Tô concentrada, tá, gente? Me fala aí, pessoal, vocês estão gostando da brincadeira? Deixa o seu comentário. Você já fez algum? Não esquece de curtir o canal, compartilhar os projetos para mais pessoas brincar com a gente. Gente, as coisas estão tão pesadas que a gente não vê quase ninguém mais brincando, né? Então aproveita, compartilha, vem fazer monstrinho comigo. Vamos brincar no Halloween. Cada monstrinho que eu vejo que vocês fizeram, gente, dá uma alegria tão grande saber que eu tô conseguindo contagiar vocês com diversão. É muito legal.
Eu vou passar o final de semana fazendo monstrinhos. Eu quero ver vocês, hein? Lembrando que eu vou mostrar também essa coleção todinha depois colorida, hein? Aí, eu vou montar um mini bookzinho para vocês fazerem download lá no clubinho, tá? Olha só que fofurinha que ficou esse daqui. Ele ficou um pouquinho para esse lado, né? Mas não tem problema. Ai, gente, falo muito, né? Acaba engasgando. Oh, esse não tem chifre, mas tem orelhinha de vampiro. Olha que legal. Ficou muito bom, né? Como é que eu chamei? Ele ia ser o. Eu esqueci o nome, depois eu anoto. Batiminho, lembrei. Olha lá, gente, ficou muito legal. Que da hora. Ficou muito bom. Então é isso, eu vou ficando por aqui e até a próxima.